Space. Blue Space. Boa noite, senhoras, senhores, travestis e afins. Hoje vamos contar uma história. O nome é Reginaldo e o primeiro dia de aula. Reginaldo? Cadê o Reginaldo? Entra, Reginaldo! Como todo mundo já catou, Claudio é gay. Bem gay. Mas ele é uma gay universitária agora. Ele tirou nota 10 em redação do Enem, meu amor. O título era Escreva Sobre Você. Claudio não pensou duas vezes. Poderosa, arrependida. Passou no vestibular e o curso escolhido foi... Para, gente, não é porque o Reginaldo é viado que ele vai estudar moda, não. Reginaldo, na verdade, quer ser... Eu quero ser famosa, ser uma grande artista, garota oficial, ser capa de revista. Ele estou mais a bordo, minha música tocar, vou dar maior brincar. Pois bem, ele fará rádio TV. Como era seu primeiro dia de aula, Reginaldo se preparou. Epa, preparou o quê? Eu nasci pronta, meu amor. Olha aí, Reginaldo acabou de chegar na porta da facu. Era Mackenzie? Não! Era ESPM? Não! Era Belas Artes? Não! Era Uninove mesmo! Reginaldo, aceita! Você é bolsista! E de tão feliz cantou. Reginaldo ouviu um burburinho. Eu, bicha! Ô, com ovo. Bichinha! Ah, viadinho. Viado! Ô, feia! Operador de telemarketing. É, ele correu. Correu e se trancou no banheiro. E seu reflexo no espelho me disse: para de ser burra, mulher. Aproveita. Faz um banheirão. Mas não, não. Reginaldo era mais do que isso. Ele enxugou suas lágrimas, correu para o pátio e na frente de todos declarou: o que eu quero mais ser. Ele é respeitado, membro do conselho e rainha da Uninó. Ah, mas peraí, isso aí tá muito americanizado, viu, Valente? Ô, Reginaldo, desculpa, pra terminar, a gente quer algo mais brasileiro.